Oi, gente, meu nome é Sally Costa, pra fazer um vídeo super legal pra vocês, porque o vídeo de hoje pra a minha rotina da tarde barra noite, porque provavelmente eu devo encerrar esse vídeo só mais à noite, né? E é isso, gente, espero muito que vocês gostem desse vídeo. Se quiserem mais vídeos assim de rotina, cliquem você aqui no meu vídeo pra poder gravar mais. Então é isso, gente, agora já são 12:18, é parte da tarde, né? E eu acordei, gente, agora há pouco. Primeira vez, eu estou de férias, nessas fériasinhas de julho, que no caso nem era pra eu estar de férias, porque tá tendo aula, né, gente, porque estão repondo lá o negócio lá da greve, mas eu não estou indo, porque, né, fui um monte de dia pra escola à toa, e agora nas férias eu vou ter que ir pra escola, não irei, não. Então, gente, eu sempre tava nessas férias acordando, assim, umas 7:30, sabe, acordando bem cedo. Normalmente, quando eu vou pra escola, eu tenho que acordar umas 4:30, né, então eu já tava, né, acordando um pouco mais tarde, mas hoje, gente, dormi bastante, acordei só 11:12, sei lá que horas que era. Então, esse tempo eu fiquei lá tomando sol, e agora, 12:19, eu vim aqui iniciar esse vídeo aqui pra vocês, né, entrando minha rotina da tarde. Esse vídeo aqui não vai ser tipo videozinho de rotina de estilo filminho, né? Tem mais um vídeo mostrando minha rotina, mais estilo vlog. E é isso, gente, espero muito que vocês gostem desse vídeo. Então agora eu acabei de acordar, ainda não comi nada, eu só tava lá tomando um sol, né, pra esquentar um pouco, tá muito frio. E agora eu já irei almoçar. Eu vou gravar aqui o meu almoço pra vocês. Depois o que eu vou fazer? Eu vou ficar editando o vídeo, né, fazendo essas coisas. Depois eu vou me arrumar, que hoje eu vou ir pra academia com o meu pai, né, fazer uma musculação pra eu ficar fitness. E é isso, daí eu vou gravar tudinho pra vocês, depois a gente vai passar na casa da minha avó. E aí, mais de noite, eu encerro esse vídeo, tá bom? Então é isso, gente. Espero muito que vocês gostem. Então, né, gente, aqui está o meu almocinho, que eu vou comer macarrão, né, que eu gravei um pouquinho fazendo. Aí, feijão e essa carninha, né, gente? Então, é isso. Eu vou comer aqui, aí depois eu vou ficar, tipo, assistindo televisão, que aí tá passando ali Tom e Jerry, né, no SBT. Depois vai passar Chiquititas e Rebeldes, que aí eu tenho que assistir. Aí, enquanto eu assisto, eu vou ficar editando o vídeo. E aí, quando for umas 3:00, aí eu já vou tomar banho e me arrumar pra ir fazer musculação com meu pai, entendeu? Então, quando eu for tomar banho, aí eu volto pra falar com vocês. 6:30 depois. Então, me perdoem se a qualidade não está muito boa, mas enfim, eu acabei de tomar banho agora. Eu estou levemente atrasada, né? Aí falou que vai chegar aqui 4:00 e já vai sair. Agora são 4:02, graças a Deus que ainda não chegou. Mas enfim, eu já tô praticamente pronta. Ai, gente, essa luz aqui. Eu tomei banho, daí eu passei aqueles produtinhos que eu mostrei pra vocês, né? Aí, gente, a minha roupinha daqui a pouco eu mostro melhor pra vocês. Gente, que ódio dessa luz, cara. Se eu apagar vai ficar pior. Enfim, acabei de tomar banho, daí eu passei aqueles produtinhos que eu mostrei pra vocês. E eu ia colocar aquela blusa branca. No caso, essa daqui, só que aí eu achei essa daqui preta, que eu roubei do meu namoradinho. Aí eu não sei se eu vou com ela, é porque preta é melhor, né? Minha roupa sumiu tudo, eu lembro que tava cheio de calça leg ali, bonitinha. Quando veio, sumiu tudo, gente, não achei nada. Acabei com o guarda-roupa, revirei tudo e não achei nenhuma calça leg. Eu, tipo, achei só uma toda coloridona, só que aí eu fui pegar uma lá da minha mãe. É, daqui a pouco eu mostro a roupinha que eu tô. Mas enfim, meu cabelo eu lavei ele ontem. Eu vou com ele assim mesmo. E eu vou levar essa xuxinha aqui. Essa daqui é uma de cetim, que é ela da Shein, né? Que vem um conjuntinho de pijama. Aí eu vou levar ela, que aí eu vou amarrar meu cabelo com ela. Eu não sei se eu vou fazer um coque, não sei o que que eu vou fazer. Mas enfim, agora, gente, eu só vou passar aqui um protetor solar. Que como a minha cara tá este cocôzinho, eu vou passar um protetor solar com cor, que é pra ver se melhora um pouquinho, né, gente? Só pra esconder um pouco. Sou indignada, né, gente, com a minha cara. Cara, só vai de mal a pior. Estou pensando seriamente em tomar o Roacutan, sei lá como fala.
Porque, sério, a gente não melhora. Eu comecei a tomar um anticoncepcional só pra melhorar minha cara. E não adianta, a gente já passou bem mais de 6 meses. A mulher falou que com 6 meses minha pele com certeza ia melhorar. E não melhora, a gente só vai de mal a pior. Eu não aguento mais, minha cara tá muito inflamada. Eu não faço mais a mínima ideia do que fazer. Já faz um tempinho que eu não vou no dermatologista. Mas vou tentar ir, porque eu parei de ir. Porque toda vez que eu vou, eu mando tomar o Coacutan. E eu não quero, porque eu tenho muito medo desse remédio, que é muito forte, tem muito efeito colateral. Mas, gente, realmente não tem condições, acho que eu vou ter que tomar. Se você já tomou, conhece alguém aí que tomou, deixa nos comentários a experiência da pessoa, se deu tudo certo, né? Gente, tá me dando espinha até na orelha, ó. Minha orelha aqui inflamada, meu ouvido aqui também, gente, tudo inflamado. Nossa, complicado. Mas, enfim. Perdão o barulho, né? Minha cachorrinha atacada, como sempre, mas, enfim. Vou passar esse sérum aqui, gente, da Rosa Selvagem, né? Acabei de passar o protetor solar, eu fui lavar a minha mão, eu tirei a que tava na minha sobrancelha, na minha boca. Aí agora eu vou passar um pó, gente, que é esse daqui da Cheglan, né? A minha cara, gente, tá uma bosta, que tipo, ela já tava tudo inflamada. Aí ontem eu peguei, fui inventar de passar ácido, enchi minha cara de ácido. Não tem aquele azulão, aquele laranjinho? Dizem que é uma porcaria, né, gente, que deixa a cara muito sensível e tal. Mas não tô nem aí, peguei, enchi minha cara de ácido, aí agora minha cara tá descascando. Enfim, vou mexer aqui minha cara de pó, tá descascando, mas... vamos ignorar, né? E, gente, vocês não têm noção o quanto que o meu nariz tá doendo, tá? Minha cara inteira, meu ouvido tá tudo doendo, gente. Não aguento mais. Pronto, gente, passei o pó. Agora minha cara ficou pior ainda, que ela está descascando ainda mais. Mas tudo bem. Vou pegar esse pentinho aqui, gente, que eu ganhei, né? Quando eu faço minha sobrancelha lá e a mulher dá. Vou só pentear os meus cílios e a minha sobrancelha também. Por último, eu vou passar esse gloss aqui da Cheglan também. Então, né, gente, agora já estou pronta. Então, meu pai tá tomando banho lá, daí a gente já vai descer. Eu não sei se eu falei antes, gente, mas eu vou falar pra vocês o que eu fiquei fazendo, né? Como eu falei pra vocês, eu ia almoçar, depois eu ia ficar editando vídeo, vendo novela e tal. Então, a gente, consegui, deixei 2 vídeos prontos. Um só falta eu fazer a capa. E o outro já tá, assim, praticamente pronto, entendeu? Muito legal, hoje é uma... quarta-feira, daí eu tenho que postar ele já amanhã, né, que é quinta. Pra quem não sabe, eu posto vídeo toda quinta e todo domingo. E eu tava pensando muito, gente, em fazer uma semana postando vídeo todo dia, mas é tão difícil. Talvez eu tente, se vocês quiserem. Comentem aí, que aí eu me esforço bastante e tento fazer. Talvez eu só consiga fazer isso quando voltar às aulas, né, porque, né... Mas, enfim, eu vou tentar gravar bastante vídeo nessas férias. Talvez eu faça só uma semana de vídeo todo dia, vou ver. Mas, enfim, aí eu terminei de editar esses vídeos, fiquei lá assistindo Chiquititas e Rebeldes, muito legal. Aí eu tomei banho e é isso, gente. Daí agora... eu acabei aqui de me arrumar. Pra finalizar mesmo a minha arrumação, vou passar então este perfume. Esse perfume aqui, gente, eu recebi da empresa Lucy Lucy. A empresa trabalha com perfumes inspirados nas melhores fragrâncias do mundo. Esse daqui, gente, é inspiração no perfume de grife Good Girl, não sei pronunciar direito. Tem até 10 horas de fixação e o cheiro desse aqui, gente, é maravilhoso. Gente, é muito, muito gostoso. Sabe aquele cheiro de rica, gente? Muito bom. E caso você tenha mais de 18 anos e quer fazer uma renda extra, você pode também estar revendendo os produtinhos dessa empresa, tá, gente? E eu vou estar deixando o link do Instagram. Acessando o link da bio desse Instagram, que eu vou estar deixando o arroba aqui, vou estar deixando o link aqui na descrição também. Você acessando o link que tá na bio desse Instagram, você pode, né, ver mais lá os produtos que tem, e você pode também, né, virar um revendedor se você tiver mais de 18 anos, tá bom? Então vão lá nesse Instagram, sigam e acessem lá o link da bio, tá bom? Enfim, vou então passar esse perfume aqui. Então é isso, gente. Agora eu vou mostrar minha roupinha pra vocês. E eu vou também levar essa blusinha aqui de frio pra caso eu queira colocar. Que é um casaquinho vinho, ele é da Shein também, muito bonitinho. E aqui eu estou, gente. Eu estou com essa blusa aqui, que eu roubei do meu namorado, né? Essa que eu tô, essa daqui, que é uma calça leg, que foi a única que eu achei aqui, que eu catei da minha mãe. Essa calça bem esquisitinha, ela tem um negocinho aqui, ó, tá vendo? Um negócio todo garrado, tipo a calça leg normal, e tem esse negócio aqui, ó, tá vendo? Faz uma sainha, tá vendo? Aqui na frente e atrás com essa sainha. Achei bem interessante, aí eu vou com ela, mas também de todo jeito essa blusa já cobre. Esse sapatinho aqui, ó, que ele é da Shein, eu espero que seja bom para eu fazer atividades. Então é isso, gente, agora eu só tô esperando ali meu pai acabar de tomar banho, daí a gente já vai ir, né? Gente, eu sou muito sedentária, tomara que eu não desmaie, eu comi só uma banana, né? Tipo, almocei aí de tarde, agora já são 4h25, eu só comi uma banana. Aí eu vou ver se eu vou comendo uma pera no carro, sei lá, vou tentar comer alguma coisa para eu não cair dura, porque a última vez que eu fui, né, fazer uns exercícios, eu desmaiei.
sei, né? Muito complicado. Vou tentar ir lá fazer a musculação lá com meu pai pelo menos uma vez por semana, só pra falar que eu tô fazendo alguma coisa. Passando o carro aqui com meu pai, aí eu estou comendo essa pera para eu não desmaiar. E é isso, diz meu pai que hoje a academia lá é muito cheia, mas eu vou ver se eu consigo gravar alguma coisa. Então, agora a gente tá indo para a casa da minha avó. Eu nem gravei quase nada fazendo os exercícios. O exercício que meu pai gravou, o exercício mais fake tinha. Fiquei parecendo uma perereca, assim. Então, agora que estou voltando para casa, eu com meu pai parou ali, a gente foi comer pizza. Olha só, a minha avó comia kiwi, né? Eu tava super fitness. Aí quando a gente foi ali, comeu uma pizza. Mas enfim, né? Agora eu vou ir pra casa. Aí é isso, eu espero que esse vlog esteja um pouquinho grande, né? Que aí quando chegar em casa eu já me despeço de vocês. Oi, gente, então agora eu acabei de chegar em casa. Agora eu acho que vai dar umas 9 horas, é 8 e pouca, não sei. Mas enfim, acabei de chegar em casa. Agora eu vou tirar esse protetor com cor que eu tô, né? Fazer uma skincare. Não vou passar o ácido, né? Pra ver se minha cara para de descascar. Acho que eu vou passar só aquele sérum, né? Da Rosa Selvagem que eu tinha passado. Se quiser, inclusive, comprar qualquer produto da Rosa Selvagem que eu mostrei aqui, gente, vou estar deixando aqui na descrição o kit corporal, o kit facial, né? O subaquinho, né? Aí, caso vocês queiram comprar, o link tá aqui na descrição. E eu tenho um cupom de desconto, que é o IRIS10, que dá 10% de desconto, tá bom? Então é isso, gente. Eu vou então lá tomar banho, depois eu vou já dormir. E eu nem vou gravar fazendo essas coisinhas pra vocês, porque, né, estou morta aqui. É esse vídeo, espero muito que vocês tenham gostado. Então, se você gostou, não esquece de me gostar. Não esquece de se inscrever no canal aqui embaixo. Não esquece de me seguir lá no Instagram, @isanaricavalho22. E me seguir lá no TikTok também, @isacavalhocosta. É isso, gente. Até o próximo vídeo. Tchau!